Nós estamos aqui com Martina, da Polônia, falando para o mundo. O que você está achando aí da nossa capoeira no Brasil? É, na verdade, primeira vez quando eu tinha vindo para cá, eu fui atrás de capoeira. Então, eu fiquei aqui por um ano e agora voltei, segunda vez. Eu adorei capoeira daqui. Ok, você vai ficar muito tempo aqui no Brasil? É, eu vou estar aqui até dia 28, cheguei dia 7. E depois vou para Salvador, para conhecer capoeira da Bahia. Você trabalha na Polônia, estuda? Eu entrei na faculdade agora e também dou aula para crianças. Faculdade aula de quê? Língua portuguesa. Língua portuguesa, quer dizer que vai ensinar o nosso idioma lá para os poloneses, né? Eu acho que sim. Ok, falou aqui então Martina, dando uma pequena entrevista para o lagosesportivo.com.br. Obrigado, Martina.